Oi meninas, tudo bem? Meu nome é Daniele Cardão, do canal Del Festinha no YouTube, e estou aqui. Vamos tentar gravar, né? Primeira tentativa da mala de maternidade. Então, eu comprei essa pequenininha e eu ainda estou pensando se vou levar ela mesmo, né? Porque eu tô vendo que eu vou ter que levar, olha só quanta coisa. Então, o negócio tá meio complicado. Aí eu arrumei essa mala para poder levar, tem minhas coisas, tem as coisas do Davi. E tem essa aqui que é grandona. Então, o que que eu fiz? Eu já até mostrei em vídeo para vocês. Se eu conseguir me lembrar na hora que eu postar esse vídeo, prometo a vocês que eu vou tentar botar o link de quando eu comprei essas bolsas. Foram... marquei a mesma, mas foi em dias diferentes, tá? Porque no dia que eu fui só tinha grande na promoção, então eu acabei levando. Essas malas, essa bolsa aqui especificamente tem uma alcinha, né? Pra levar ela do jeito que eu gosto, né? Transpassada no pescoço, né? Então vamos lá. As primeiras coisas que eu quero botar aqui. As coisas mais de higiene, tá? A maternidade pede um pacote de lenço umedecido, né? Que aí eu, pra recém-nascido, né? Que eles pediram. E aí eu tenho esse da Hugs, primeiro 100 dias com 48 toalhas. Eu vou levar um só, porque eu acho que não tem necessidade de levar mais do que um, né? Já são 48 unidades, né? E eu tenho uma amostra grátis que eu ganhei numa revista, que também tem vídeo no canal sobre isso. E aí eu falei assim, ah, custa nada, né? Aqui só tem 8 toalhinhas, então eu vou levar para uma emergência, né? Às vezes para limpar a mão ou para limpar o lugar onde o neném vai ficar. E aí eu achei esse pacote P, né? Da Hugs Primeiros 100 Dias, que até... Opa, a gente não vai focar não. 6 quilos com 3 unidades de fralda. Eu vou levar porque eu tô levando a Hug, não, Pampers recém-nascido, eu acho. Vocês vão ver aí mais na frente. Eu não me lembro o nome da Pampers, faz muito tempo que eu comprei ela. Mas eu tô levando essa porque se por um acaso aquela ficar pequena ou qualquer coisa, eu tenho aqui, essa aqui, porque a doutora disse que o Davi vai ser grande. Então, eu prefiro prevenir do que remediar. Como tem essas 3 de amostra grátis, eu vou levar. Se tiver necessidade, em último caso, aí meu marido compra. Ou eu arranjo um pacote P. Vejo se tem algum pacote P que dê pra levar. E eu tento encaixar aí na mala. Que não vai ser mole levar no dia, né? E aí... eu achei essa amostra grátis também de creme preventivo de assaduras. Eu tô levando mesmo, porque eu tô levando já aqueles outros, né? E aí eu vou colocar. E a maternidade pediu pomada. Eu tô levando essa aqui, Bepantol Baby. Essa até que já foi usada, porque ela tá meio assada, porque eu fui botando as coisas. Essa é Bepantol Baby. Essa é de prevenção. E tem a Hipogloss, que é de assadura mesmo, quando já está assado. Então, eu vou levar essas 2, tá? Também, se Davi não se der bem com a Bepantol, tem a Hipogloss e vice-versa. Se não se der bem com a Hipogloss, tem a Bepantol. Aí, eu estou levando. Aí, eu ganhei essa... Quem ganhou foi meu marido, essa necessaire.
tá? Ela até é da Pampers. Ele ganhou um trabalho dele num sorteio, tá? E aí eu coloquei aqui o que a maternidade tá pedindo. Eu coloquei. Eles pediram um sabonete líquido granado. Aí eu botei esse aqui, sabonete líquido, ó, sabonete glicerina. Eles pediram, não pediram, mas eu prefiro levar por uma necessidade um sabonete em barra de glicerina. E eles pediram, se eu não me engano, esse conjuntinho de pente escova, né? Como na outra já deu que Davi já tem cabelinho, prefiro levar os dois, né? Apesar que a gente usa mais a escovinha mesmo, porque eu tenho medo de machucar, então eu tô levando os dois por uma necessidade aqui, ó, do Mickey e da Minnie Baby. E eles não pediram, mas eu tô levando por desencargo de consciência, que é essa tesourinha da Paz e Filhos. Ainda não sei se vou levar, gente. Tô pensando aí o que que eu vou fazer. Mas estou levando assim guardadinho. Aí eu não sei se Davi vai usar. Aí eu pretendo esterilizar esse porta-chupeta e levar essas duas mamadeiras. Mamadeira. Ficando doida. Duas chupetas. Essa da Nuke e essa da Lilo. Também tem vídeo no canal sobre elas. Eu vou esterilizá-las ainda essa semana, porque eu quero já deixar tudo já prontinho para quando a doutora disser que já tá na hora, já tá tudo pronto. E nessa bolsa eu vou botar, vou mostrar o. Eu não sei se vai ficar nessa bolsa ou na outra ainda, porque eu preciso arrumar e me organizar. E aí tem esse aqui, são três babetes aqui do Mickey. Eu passei, lavei, passei e coloquei nesses saquinhos, tá? Eu não vou abrir. E também tem mais três, porque eu participo de um grupo no Facebook e as meninas disseram que é bom ter pelo menos umas cinco trocas, né? Geralmente usa umas quatro trocas, mesmo sendo cesárea. Talvez parto normal use até menos, mas acho que a gente pode usar essas coisas. Aí diz que como o bebê pequenininho engolfa muito, se suja muito. Fica babando e tal, por causa até o leite, né, descer e tal. Então eu prefiro levar uma para cada dia. Eu ainda não sei se eu vou deixar uma na troca ou se vai ficar assim. Provavelmente eu vou deixar assim, porque lá na troca já tá bem complicado, tá? Mas o hospital não pediu nenhuma. Não foi nenhuma. E agora? Pera aí que eu vou ver. Voltei, meninas. Eu fui procurar o caderno onde eu tinha escrito. A minha letra assim não é lá muitas coisas, mas tanto tempo sem escrever, né? Mas o necessário, então vamos lá. Eu vou dizer nessa parte do vídeo o que tem que levar de kit de higiene, tá? Vamos lá. De higiene tem que levar um sabonete líquido granado, que já está na bolsa, um pacote de lenço umedecido. Aqui não está escrito, mas lá no site da maternidade está escrito que é recém-nascido. O jogo de pente escova, viu? Que eu falei que estava escrito. Tem alguma outra coisa? Ah, e o pacote de fraldas descartáveis. O que que acontece com as fraldas descartáveis? Deixa eu pegar elas aqui, gente. Se tremer aí, é porque eu tô pegando. Eu comprei esse pacotão, me arrependi um pouco, mas como era mais barato, né, ainda mais vendo agora o peso do Davi, né, não sei como é que vai ser quando eu for ver agora na outra, eu me arrependi um pouco de ter comprado esta aqui, porque ela só vai até 4,5 kg. Tomara Deus que o Davi tenha menos de 4,5 kg. Então eu comprei essa Pampers recém-nascido. Tá? Eu devia ter comprado XP, mas eu comprei RN. Mas vamos tentar. Vem 40 fraldas, tá? Ela está aberta porque eu já coloquei nas roupinhas
Em cada roupinha eu botei uma fralda dessa, tá? É, qualquer coisa, gente, eu vou ver se eu tenho aqui. Se eu não tiver, eu talvez tenha que comprar. Eu arranjo um pacote, já tenho essas três, né? Aqui, ó, eu sei que não é muito, mas já tenho essas três aqui, primeiros 100 dias. Aí vejo se tem um AP normal mesmo, a que eu tiver menor. E aí coloco junto para uma. Ou de repente nem levo. Eu deixo assim, qualquer coisa meu marido vai lá na farmácia e compra a fralda, tá? Essa é a mala do bebê com a parte de higiene, tá, gente? Muito obrigado por vocês terem assistido esse vídeo, tá? Desculpa o vídeo tá uma confusão danada, mas é o final da gravidez, tá meio complicado, ó. Barrigão aqui. Tá meio complicado, minhas pernas, olha. Não sei, principalmente os pés estão inchados, ó. Bem inchados, ó. Bem inchados. Então, tá sendo bem complicado aqui as coisas. Então, me desculpe aí, eu tô meio cansada. Mas vamos lá, se inscrevam no canal. Se vocês gostarem, deem um curtir aí no vídeo. Não esqueça de ativar o sininho para que vocês saibam quando tem vídeo novo. Eu não sei quando esse vídeo vai ao ar. Eu hoje estou de 34 semanas e hoje é segunda e um dia. E aí vamos ver. Hoje é dia 2 de janeiro, mas provavelmente o vídeo vai mais à frente um pouquinho. Talvez quando vocês verem esse vídeo, Davi já tenha nascido ou não, depende de Deus, tá? Então eu vou arrumar aqui a mala com a kit de higiene e volto daqui a pouquinho para gravar o outro. Mas para vocês vai ser um outro dia, tá? Beijinhos e até a próxima.